Um casal oriental fez um pacto para morrer. O idoso, 91 anos, matou a esposa de 84. Mas quando ele foi tirar a própria vida, o filho chegou e impediu o pior. Não sei que pior. Imagina, faz para matar a esposa e se matar, já estava ruim, né? O aposentado disse que ele e a mulher estavam cansados de sofrer por conta dos problemas de saúde. Meu Deus do céu. E decidiram não mais dar trabalho para a família. Pô, ó, eu te mato, me mato e a gente pode dar trabalho para a família. Por conta do estado de saúde do suspeito e a possibilidade dele tentar novamente tirar a própria vida, foi pedida a internação hospitalar, tá, gente? Esse caso aconteceu em Suzano, aqui na Grande São Paulo. Que história, hein? Meu Deus do céu. Vamos ver a reportagem. Um casal oriental decidiu morrer junto. Em um pacto de morte, foi combinado que ele mataria ela e depois tiraria a própria vida. Tudo aconteceu nesta casa. O aposentado de 91 anos assassinou a esposa de 84, estrangulada. Depois ele tentou se matar, mas foi impedido pelo filho. O filho do casal de 65 anos contou para a polícia que foi acordado por volta de 3 horas da madrugada com o latido dos cachorros. Ele se levantou e estranhou a luz acesa e as portas da casa abertas. Ele foi até a sala e na varanda encontrou o pai com uma corda amarrada no pescoço. Imediatamente ele pegou uma faca para salvá-lo. E o homem disse que a esposa estava morta no quarto. O filho foi até o cômodo e encontrou a mãe deitada na cama também com uma corda no pescoço. Ele chamou o SAMU, que tentou reanimar a mulher, mas ela não resistiu e morreu. Segundo a polícia, a vítima, Aiko Ikeda, usava um andador devido a uma fratura na bacia após uma queda. 10 dias antes de ser morta pelo marido, havia sofrido um acidente vascular cerebral. O autor do homicídio, Ojumi Ikeda, foi vereador em Suzano no ano de 1965. Atualmente, o aposentado tem problemas de saúde, no coração e no pulmão, e usa muletas para andar. Ojumi foi preso em flagrante e trazido para esta delegacia da cidade. O idoso confessou o crime para a polícia. Contou que sempre teve uma boa relação com a esposa, mas que de uns tempos para cá, os dois ficaram cansados de viver, devido à idade avançada e os problemas de saúde. Segundo o homem, os dois não queriam mais dar trabalho para o filho e para os outros parentes. Por isso, decidiram pela morte. O boletim de ocorrência foi registrado como homicídio qualificado e suicídio tentado. Por conta do estado de saúde do acusado e a possibilidade do idoso tentar novamente tirar a própria vida, a polícia solicitou à justiça a internação hospitalar dele, onde possa receber cuidados médicos adequados. Pelo celular, tentamos contato com o filho do casal, mas ele não nos respondeu. No bairro onde os idosos moravam, ninguém quis comentar sobre o crime.